pessoal, tudo bem com vocês? É um prazer muito grande estar aqui iniciando essa componente, né, essa disciplina de educação física, na primeira série e eu trago aqui novas informações para vocês. Eu sou o professor Kim Raoni e eu espero que todos vocês façam bom proveito da nossa aula 1, que tem como objeto de conhecimento a apreciação das diferentes linguagens e suas semioses em funções de interesses pessoais e coletivos. Detalhamento vivências corporais da cultura juvenil. Muito bem. Então aqui a gente inicia a nossa aula. Eu espero que todos façam um bom estudo. Bom, então, é, o nosso detalhamento fala sobre práticas corporais na vivência, né, vivências corporais na cultura juvenil. Mas o que, que vem a ser jovem? O que, que significa ser jovem? Vocês já pararam para pensar sobre isso? Vocês que estão nessa faixa etária muito característica dessa, dessa categoria chamada juventude, né? Vocês já pararam para pensar, analisar o significado do que é ser jovem? Para a gente poder entender direitinho qual é a relação das práticas corporais nessa faixa etária, nós precisamos primeiramente entender o que significa ser jovem. E é por isso que eu trago aqui uma enquete que foi feita aqui com os alunos. Vejam aí a resposta deles. Meu nome é Isabel, sou aluna do primeiro ano 3. Eu me chamo Alberto Neto. Sou do segundo ano 3 da Escola Natália. Eu me chamo David William e sou do terceiro ano. Na minha visão, ser jovem. É mais um passo para a maturidade e onde a, o jovem vai começar a ter independência. Vem aquela pessoa que ainda está em fase de amadurecimento. Trabalhar, ser mais maduro para a vida, né? Ainda não entende o que quer da vida, mas está aprendendo conforme o passar do tempo. É ter o um espírito um pouco mais novo para fazer as atividades, fazer exercícios, fazer tudo aquilo de que a juventude nos proporciona. Muito bem, então. Os alunos aí da escola, escola Natália Uchoa, Shoa é né, que é uma escola estadual também eles falaram aí muito bem sobre a ideia deles né sobre o que é ser jovem né sobre o que é a juventude e vejam só como que tem algumas coisas muito em comum né A questão do preparo para o trabalho, é a vida é, preparar, preparação para a vida adulta né? Estudos, entre outras coisas. Então, isso faz parte do universo juvenil, certo? Então, a gente poderia dizer o seguinte: o que é ser jovem? O cotidiano dos jovens do interior do Amazonas tem no trabalho, na família, na educação e no lazer suas principais manifestações. A dinâmica do trabalho na região é marcada pela dependência da terra, das águas e da floresta. Então, ela luta no trabalho dos sistemas de cultivo e de criação, no extrativismo, na pesca, é base constitutiva da produção familiar. Então, as juventudes amazônicas só podem ser compreendidas na dinâmica, complexidade, na, na complexidade que marca a região, cujo processo histórico de ação do homem sobre a natureza foi pontuado por conflitos e o contexto atual é agudizado por contradições e desigualdades. E aí então é, sabendo disso, né, dessa característica do que é a juventude, principalmente no nosso contexto aqui da região amazônica, né, como vocês podem ver nessa imagem aqui, caracterizando bastante a alguns elementos né, da da cultura e da vida juvenil que é marcado o que pelos estudos pela preparação para o trabalho para a vida adulta pelo contexto familiar né ou seja você está ainda dentro né dependente do do seio familiar né mas ao mesmo tempo se preparando para se separar desse meio e buscando outros grupos sociais, né, que são os grupos dos amigos, dos colegas, alguns até já inserindo-se já no meio do mercado de trabalho por meio de programas de estágios, de é, primeiro emprego, né, e também na forma do lazer onde você principalmente se, se destaca nas, nas é, nos encontros né juvenis em, em baladas em festas né então isso marca bastante a característica né da juventude do contexto da juventude então a gente falou isso daí de uma, uma forma assim bastante é... Caracterizando sobre o que é ser jovem. Mas vamos entender o que é a juventude sob o olhar da neurociência, certo? Então, a gente agora vai falar um pouco sobre a juventude dentro do olhar biopsi biopsicológico. Então, o período que apresenta transformações críticas no desenvolvimento do sistema nervoso mediadas por aspectos neuroquímicos e morfológicos. Esse é um, uma visão do que é ser jovem para as neurociências e também para a biologia. Então é um período em que o indivíduo tem transformações críticas no desenvolvimento do sistema nervoso, ou seja, a partir do momento em que ah, você antes era uma criança, né? chegou até os 12 anos e aí acontece um, uma enxurrada de transformações neuroquímicas dentro do seu corpo que faz você se modificar praticamente de um dia para o outro. Né? E essas modificações são tão fortes que elas geram um, um, uma bagunça. Enorme no seu corpo né? e você tem que tentar lidar com isso. Isso gera é, problemas comportamentais, entre outros. Então, acreditava-se até algumas décadas atrás que o desenvolvimento do cérebro era concluído no fim da infância, ou seja, que o cérebro ficava se desenvolvendo durante a infância. E aí, quando chegava lá por volta dos 12 anos, ele parava de se desenvolver. A partir dali, ele já estava completamente desenvolvido. No entanto, sabe-se hoje, por meio da neurociência, que o processo de desenvolvimento do cérebro humano vai até os 25 anos aproximadamente. Então, isso gera diversas mudanças né, no corpo do jovem. Vulnerabilidade, ajustes, emoções intensas, reatividade, hipersensibilidade emocional, busca incessante por novas emoções, comportamento impulsivo e procura contínua por uma identidade. Essas são algumas experiências que compõem a vida de um adolescente. Mas afinal, o que é que gera toda essa sucessão de ondas emocionais? Vamos entender por meio desse vídeo que eu vou mostrar para vocês aí. Olá, alunos! Eu sou a Rafaela Pinheiro, professora do componente de educação física, e hoje me falar aqui com vocês um pouco sobre a neurociência da juventude. O período da adolescência é de extrema importância na reorganização neural e nas mudanças que afetam drasticamente a formação de nossa identidade. Mas que partes do cérebro estão envolvidas nas mudanças enfrentadas na adolescência? Duas áreas merecem um estudo mais detalhado: o sistema límbico e o córtex pré-frontal. O sistema límbico é a estrutura mais importante para a memória, o hipocampo, e está próximo à amígdala, uma estrutura que ajuda a produzir emoções. Essa relação anatômica garante que as experiências carregadas de emoção sejam mais facilmente lembradas que eventos neutros. Já o córtex pré-frontal, que é a última camada do cérebro a amadurecer, é a área responsável pelo pensamento crítico, tomada de decisão, autocontrole, planejamento, atenção, organização, controle de emoção, de riscos e impulsos automonitorização, empatia e resolução de problemas. Na adolescência, como o córtex pré-frontal ainda está em desenvolvimento, os jovens fazem uso da amígdala para tomar decisões e resolver problemas. Vale lembrar que a amígdala está associada a emoções, impulsos, agressividade e comportamento instintivo. Para completar esse caleidoscópio de emoções, o cérebro adolescente contém níveis mais baixos de serotonina e dopamina, que são neurotransmissores que proporcionam a sensação de prazer e bem-estar. Isso pode gerar aumento da agressão juntamente com níveis mais altos de testosterona, contribuindo assim para explosões de raiva e comportamento impulsivo. Os lobos frontais do cérebro, por sua vez, não estão totalmente desenvolvidos nesses anos, o que limita a função cerebral na resolução de problemas, na regulação emocional e no foco. Espero que vocês tenham entendido um pouco sobre a neurociência da juventude e até uma próxima oportunidade. Muito bem, então vocês perceberam que a juventude ela é marcada por essas mudanças. Neuroquímicas, né? acontece uma alteração abrupta, uma diminuição né, bastante grave de dopamina, de neurotransmissores dentro do cérebro do, do jovem e que isso gera vários tipos de comportamentos. Mas isso não significa que é, o jovem tenha que ser visto como uma fase problemática que é uma fase somente de aborrecimento, né? é, Como muitas pessoas estereotipam, estereotipam por aí, né? Então é, é necessário enxergar como um todo o jovem como um todo. Então conhecendo já essa parte neurocientífica né, da juventude, podendo já entender como que se processa esses comportamentos na parte psicológica, na parte biológica do jovem, a gente precisa entender também tudo aquilo que está relacionado ao ambiente do jovem, né? Aquilo que influencia a sua cultura. Porque ele está inserido em um grupo social e assim ele acaba sendo influenciado por tudo que está ao seu redor. Isso faz parte da cultura também. Então, já que a gente está falando de cultura, é necessário que a gente também entenda o que é a juventude sob um olhar sociológico. Então, dentro da sociologia, existem duas correntes que definem o que é a juventude. É essa, essa definição, ela é feita por esse estudioso chamado Paz. No ano de 2019. Então, ele é, subentende duas correntes: a geracional, que se refere à fase da vida marcada por uma cultura muito própria, que se opõe à cultura de outras gerações, e também a corrente classista, onde os jovens se relacionam segundo as classes sociais politicamente produzidas. Então, Segundo esse autor, né, o Paz, as várias e diferentes formas de conceber a juventude estão agrupadas de acordo com teorias diversas compreendidas em duas principais correntes: a geracional e a classista. A primeira corrente, a geracional, aborda a juventude referida a uma fase da vida e, consequentemente, a um aspecto unitário nessa vertente a principal discussão refere-se à continuidade e à descontinuidade dos valores intrageneracionais. É... Então, por se encontrarem no estado de disponibilidade de aprendizagem da vida social e de alguma permeabilidade ideológica, os jovens viveriam esses processos de uma maneira muito própria. Formando-se entre eles uma consciência geracional. Nessa corrente é admitida a existência de uma cultura juvenil, que se opõe à cultura de outras gerações, tratando às vezes de socialização contínua, hora de rupturas, conflitos ou crises intergeracionais. Então, essa seria a abordagem geracional, né? Então, de, a, de acordo com o autor, na segunda corrente, a classista, os jovens se relacionam segundo as classes sociais politicamente produzidas. As distinções que se podem destacar são interpretadas como diferenças muito mais interclassistas do que intraclassistas. Aqui, as culturas juvenis são sempre culturas de classes. Compreendidas como produto das relações antagônicas nelas presentes. Então, gente, é o seguinte. É, o que, que a gente pode resumir? Né? Fazer uma, um, uma análise mais simplificada dessas duas correntes, geracional e a classista. É só a gente perceber o seguinte: a corrente geracional ela enxerga a juventude como uma fase da vida, é né? uma geração, é né? uma fase da vida, ou seja, é um período em que é marcado pela contradição. Né? O, o jovem se configura como um grupo de pessoas que se contradizem né? e que se contrapõem a, a, a outras gerações, que são gerações dos mais velhos. E também dos mais novos que vão chegando, que são as, as, as crianças que no futuro se tornarão outros jovens. Né? Então, essa é a corrente geracional. Ela entende a juventude como uma fase da vida marcada por essas contraposições. E é o que a gente observa. Né? Por exemplo, o jovem ele tem a sua cultura própria, ele tem a sua forma de se vestir, de falar, de se relacionar, que é diferente. Da cultura dos adultos, né, dos mais velhos. E aí, é, geralmente, se taxa, né, o jovem taxa a cultura dos mais antigos como careta, né, ou talvez hoje até seja outros termos, né, mas se usava muito isso, assim, ah, isso daí é careta, caretice. Né? Então, ele se contrapõe à a, a cultura dos de outras gerações, das gerações mais velhos, dos mais novos, porque eles também não se veem mais como crianças. Ah, isso é coisa de criança, eu não faço mais isso. Né? Então, essa é a corrente geracional. A corrente classista enxerga a juventude também como um produto dos, dos, das classes onde é, o jovem está inserido. Por exemplo, se a gente observar a cultura juvenil de uma classe mais pobre é, de pessoas que vivem em um, um contexto mais pobre e outro, um grupo de jovens que vivem um contexto de classe alta é totalmente diferente a, a, a cultura juvenil, Certo? entre um e outro, as experiências, as vivências de cada um são diferentes. É, por exemplo, assim como surgiu o hip hop né? lá nos Estados Unidos, A cultura juvenil daquela, daquele grupo de jovens negros, marginalizados, também latino-americanos que viviam nos bairros mais distantes dali de Nova York, começaram a desenvolver uma cultura própria. Certo? Que daí surgiu, deu origem ao hip hop, ao grafite, ao rap, que era totalmente diferente da cultura juvenil dos jovens de classe alta, brancos que viviam lá no centro de Nova York, certo? Então vejo que também essa questão de classes interfere muito na formação da cultura juvenil. Então essa é a análise Dessas duas correntes, a generacional e a classista. E aí eu trago para vocês uma reflexão, certo? E essa reflexão vem por meio de uma música. Então escute a música Geração Coca-Cola, escrita por Renato Russo em 1985. E reflita: quais elementos culturais aproximam os jovens de hoje? da geração coca-cola tá isso daí é só uma reflexão para vocês fazerem quem quiser escutar essa música é só apontar o celular para o QR Code que aí ele vai abrir um canal no YouTube para vocês é, analisarem essa música tá bom e pensarem nessa perguntinha que eu lancei para vocês Agora vamos ver quais são as vivências corporais na cultura juvenil. Como você se relaciona com seu corpo? É uma pergunta que eu faço para vocês também analisarem, perguntarem aí para vocês mesmos. Como você se relaciona com o seu corpo? Qual a importância que seu corpo tem para você, enquanto jovem, como jovem, como parte de uma cultura juvenil? Então a juventude de hoje cresce, convive e se molda baseada em valores ligados ao mercado, à mercantilização da natureza, da vida, do corpo e dos símbolos. É através do corpo que todos se apresentam à sociedade, à família, aos amigos, aos afetos, à sexualidade, enfim, se colocam e se posicionam no mundo. É pelo seu corpo que ele existe e integra-se no mundo. Cabe aqui salientar que a corporeidade também é uma realidade mutante que varia conforme a sociedade em que se insere. Dessa forma, a educação física se incorpora nessa busca, possibilitando através de sua prática consciente a construção dessa identidade corporal. Então, pense sobre as diversas práticas corporais, né? é, Pense sobre essas, essas perguntas que eu fiz para vocês, tá? E agora vamos continuar aqui sobre as vivências corporais na cultura juvenil, que aí eu lanço para vocês o seguinte, ó: pense sobre as diversas práticas corporais que você realiza no seu dia a dia em casa. Na escola, na comunidade, no trabalho ou qualquer outro espaço e tempo. Quais são elas? Que significado elas têm para você? Tá, então, isso daí é outra forma de vocês também pensarem sobre a sua cultura juvenil. Então, ao passarem praças, centros esportivos ou mesmo ruas de bairros e comunidades. É possível observar a existência de constantes movimentações de jovens com práticas diversas. Assim, é possível encontrar sujeitos jogando futebol, brincando de pipa, jogos em geral, mas também há quem prefira andar de bicicleta, dançar ou simplesmente contemplar o que os outros fazem. Então, não se pode deixar de observar o fenômeno contemporâneo. Do uso de equipamentos eletrônicos, como ocupação do tempo do lazer, entre os quais se destacam os aparelhos celulares e os tablets. Né? Então, enfim, essas e muitas outras atividades são práticas corporais e intelectuais com as quais as juventudes se apropriam no tempo do lazer. Então, gente. É, a cultura juvenil ela é marcada por diversos fazer diversas vivências né, que o jovem ele usa para se divertir para praticar no seu tempo de lazer seja por meio de jogos esportes brincadeiras também por meio de uso da tecnologia certo então tudo isso marca a cultura juvenil então quando vocês pensarem né, o que vocês fazem no seu dia a dia, pensem nessa questão né, do, da, das práticas corporais de vocês, certo? Então, eu vou mostrar aqui para vocês algumas dessas características. Olha só, o esporte marca a prática da juventude, né? a dança também está muito intrínseco né, dentro disso, a ginástica nós temos também as práticas das lutas então tudo isso faz parte do universo juvenil os jogos o teatro também né a participação ensinações música Muito, muitos jovens se interessam pela para aprender a tocar instrumentos prática de desenhos certo então é, isso tudo faz parte da cultura juvenil, pinturas, as artes em geral, né, entre, outras, é, entre outras linguagens, costura, construção, certo? Então, gente, é, na juventude amazonense e ribeirinha, as vivências corporais são marcadas pela estreita conexão com a natureza exuberante e pela riqueza cultural das comunidades locais. Nestes ambientes, as atividades físicas e vivências corporais estão intrinsecamente ligadas ao cotidiano, permeando desde as práticas tradicionais de pesca e agricultura até as danças folclóricas e festivais regionais. Então, os jovens ribeirinhos aprendem desde cedo a navegar pelos rios e garapés, desenvolvendo habilidades de natação, canoagem, que são essenciais para sua sobrevivência e integração com o meio ambiente. Além disso, as manifestações culturais, como danças, né? por exemplo, o carimbó, o boi bumbá, quadrilha, o festival do sírio, é, proporciona oportunidades únicas para os jovens expressarem a sua identidade e pertencimento através do movimento e da dança. Então, a vivência corporal na juventude amazonense e ribeirinha é, portanto, uma celebração da relação harmoniosa entre o ser humano e a natureza, enraizada em tradições ancestrais. E enriquecida pela diversidade cultural da região então agora eu deixo aqui uma dica para vocês de um filme muito interessante vocês podem pesquisar ver aí nos streams ou até mesmo no, no YouTube ver se encontro o nome do filme é esse daqui ó Noites Alienígenas. o filme expõe uma Amazônia Urbana, Onde a ancestralidade dos povos tradicionais resiste à contemporaneidade que insiste em negar, negar a floresta. Com elementos narrativos fantasiosos, o Longa apresenta a história de três personagens da periferia de Rio Branco, no Acre, impactados pelo conflito entre facções criminosas e pela violência urbana, que nos últimos dez anos quase triplicou o assassinato de crianças. E adolescentes e jovens do estado do Acre. Então, aí é um filme para vocês é, refletirem mais uma vez também sobre essa questão da juventude e de tudo a, o que ela está exposta. Não somente as coisas boas da vida, como é, as, a cultura juvenil, os esportes, as danças, as práticas físicas, mas também essas coisas ruins, como a, a violência, o tráfico. Entre outras coisas, que aliciam a juventude e desvirtuam elas para caminhos ruins. Né? Então é necessário a gente estar sempre com um olhar crítico sobre todas essas coisas para poder tomar as decisões corretas. Então aqui a gente encerra a nossa aula de hoje. Obrigado pela atenção de todos.